Lápis, Curitiba, mais uma vez junto com os parceiros e uma grande festa aqui nessa cidade que é a capital do Paraná. Pô, é a primeira vez que eu tô correndo aqui, achei o autódromo maravilhoso, tô empolgado, mas já treinei, já tô pronto pra ir pra cima, correr aí, tô empolgado. E os seus parceiros comerciais junto com você, te acompanhando? É, eu tô bem feliz com o pessoal que me patrocinou esse ano, nós estamos chegando agora no final da temporada, o pessoal do apoio, o pessoal aí da Trasco Breme, o pessoal da Revista em Dia, o pessoal da Potente, o pessoal da Ticket Car, todos os clientes, amigos que estão sempre com a gente aqui apoiando, o pessoal da Revista em Dia, o Paulinho também. Fico muito feliz com eles que acreditaram no nosso trabalho, entendeu? O resultado está aí, é uma imensidão que vem na Fórmula Truck, um público enorme. Estou muito feliz com o resultado desse ano, mas o resultado final para mim foi ótimo, é um aprendizado, e o ano que vem venho com mais vontade, se Deus quiser.